o axé do contramestre Ney, que para mim já é um mestre, tá? Por saber comandar. Pedir permissão ao Marlon, o mestre Marlon, para falar sobre Zumba, porque Zumba eu sigo já o trabalho dele junto. O incansável trabalho dele com as crianças, a gente vê das suas dificuldades, né, da sua persistência, portando Zumba. Parabéns, meu bom amigo. Eu faço questão de lhe entregar uma corda de contramestre, tá? Pedindo permissão ao Marlon, tá? Eu gostaria que ele viesse aqui. Eu gostaria de parabenizar seu trabalho. Se você me permita chegar ao Marlon. Muito obrigado. Então, parabéns. Pera aí, menino, sai da frente, coisa. Só fica na roda.